Meninas, vamos aqui fazer o quê? Comilança. Vamos fazer um bolinho de milho. Eu já dei a receita no canal. É aquele bolinho de milho bem gostosinho para tomar com cafezinho. Que delícia. Aí aqui eu já botei cuscuz, né? Mas aí eu não vou usar tudo isso, né, gente? Vai ser só duas xícaras. Eita, meu pai, que enganchou. Ai, meu pai do céu. Duas xícaras, né, de flocão. Pode ser o fininho também, tanto faz. Que seja massa assim de cuscuz, né? E aqui tem farinha de trigo. Eu vou usar uma xícara de farinha de trigo. Aqui já tem uma de açúcar. Um pouquinho de sal. Margarina vai ser 2 colheres. 2 ovos. Fermento. E essa latinha aqui, que é a mesma de milho que eu vou usar. Só que eu lavei o milho ali pra sair, né, daquela água que ele fica conservando aqui dentro. Eu sempre gosto de lavar antes de usar ele. Então, eu usei a mesma medida da lata de leite, porque a receita vai uma caixinha ou uma garrafinha daquela menorzinha de leite de coco. Só que a minha mãe tá sem aqui, aí pra ir comprar, tem até coco, mas já que ralar, se passar no liquidificador, ia demorar muito. Então, eu vou fazer com leite normal e vou ver se vai dar certo, né? Vamos testar, se não tem de uma coisa, faz de outra, vai ver, fica até melhor. Então, eu vou fazer aqui esse bolinho pra gente lanchar e vamos que vamos. Gente, o bom dessa receita é que vai tudo isso junto assim mesmo no liquidificador, bate tudo e pronto, gente, tá pronto o bolo. Bom, meninas, fui na sorte aqui nos ovos, né? O certo é você bater logo, quebrar na vasilhinha pra depois botar, mas ainda bem que tava tudo certo por aqui, né? Porque esse bolo, gente, botou tudo no liquidificador, bateu, tá pronto. E botar pra assar, é claro, né? Deixa eu jogar aqui isso. Aí aqui eu já vou colocar o milho, ó, que eu já lavei, né? É uma latinha, tá? Ou caixinha, tanto faz. Vou colocar também as 2 colheres de manteiga. Eu tô usando aqui margarina, né? Bota mais um pouquinho, né? Uma colherzinha e um pouquinho, pra dizer que não botou só 2. Aí eu vou botar também açúcar, essa xícara de açúcar aqui, ó, não tão cheia, tá bom? Vou colocar 2 de flocão, como eu mostrei pra vocês. E 2 de farinha de trigo. Não, 2 não. 1, viu, gente? É 1 só. Farinha de trigo. 2 é só da de milho. Massa de cuscuz. É só 1 dessa. E o leite. Eu devia ter botado o leite embaixo, mas ele vai descendo, ó. Vai ficar mais fácil pra bater, né? Mas vai bater, porque o milho ali também é úmido, assim, então bate rapidinho. E só uma pitadinha de sal. E vamos bater o bolinho! E aí você deixa bater bem, né? Pra misturar tudo bem misturadinho. Aí agora eu vou botar o fermento. Tem só um pouquinho aqui de fermento, né? Aí eu vou botar esse restinho todo. Vou botar, vou deixar bater mais só um pouquinho, né? Só pra misturar mesmo o fermento. E tá pronto, gente. Bota bolinho pra assar. Aurinha tá aqui passando manteiga na forma. Vou mostrar pra vocês. A Aurinha tá aqui, ó, gente, passando manteiga na forma, né, Laura? É, mas ainda não terminei. É, tá terminando de passar aí. Você gosta de cozinhar, Laura? Gosto.
Ô, Sandy, dá oi pras meninas, Sandy. Sandy, você já tá precisando tomar um banho, né? Ó, Sandinha, dança pras meninas. Dança pras meninas, Sandinha. Dança, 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 dança pras meninas. Só consigo aqui. E as bordas? Não consigo. Eu faço pra você. Bom, menina, já botei aqui na forma. Tá cheiroso, Laura, o bolo? A Laura tá cheirando aqui o bolo. Gente, fica um aroma delicioso, né? Aquele bolinho de milho bem, nossa, bem fácil. Não tem segredo, é bem, tudo no liquidificador. Eu vou comer um pedacinho. E tá pronto. Aí agora, nesse daqui, eu vou colocar um pouco de coco ralado, ó. Esse daqui é aquele coco mais grosseiro, né? Que é aqueles pedaços mesmo, olha. Aí eu vou jogar aqui por cima. Você pode botar pedacinho de goiabada. Ai, gente, tem vários tipos, né, de formas de você fazer aí. Ai, não... Vou polvilhar assim um pouquinho assim de açúcar, ó, por cima do coco, pra ficar bem bonito assim em cima e bem gostosinho, sabe? Só um pouquinho assim, ó. É pra colocar assim. Pronto, gente. Agora eu vou botar ali pra assar. Já já eu mostro a vocês o bolinho de milho. Tava aqui rindo com a minha mãe, né? Porque eu chego aqui pra fazer as coisas, mas tem coisa que eu não sei, né? Aí naquele dia eu fiz o bolo, ela tá arrumando aqui a dispensa dela pra ver o que não tem, o que não tem, pra já fazer a lista de compra dela. E ela me deu aquele pacote que eu acabei de botar, né? De coco ralado. Aí ela disse, esse outro aqui tá vencido, que é um outro que tá ali, que tá vencido já. Aí eu disse, mas tem aquele verdinho, gente. Olha aí, tremendo de novo pra vocês. Ah, mas que verdinho, menina. Eu disse, um verdinho da embalagem verdinha que eu botei no bolo que eu fiz naquele dia. Que ela tava dormindo e não viu eu fazendo bolo, né? Aí ela disse, oxe, esse verdinho não é coco não, menina. É flocão de arroz. Com coco. Com coco. Ai, meu Deus, mas eu já ri demais aqui. Eu vi assim, só o coco, não li, né? Eu não li o nome, só vi o coco aqui na frente. Por isso que o bolo não ficou lá tão bom. Deu pra comer, sabe? Mas não ficou tão bom, não. Aí eu disse, eita, meu Deus, pensei que tava batendo coco, botei farinha de arroz com coco. Ai, meu Deus, é assim mesmo, tava aqui rindo. A gente já riu tanto com essa história. Ai, Jesus, por isso, gente, não vá pela embalagem. Leia antes de usar, viu? Leia antes. Ai, meu pai, é assim mesmo. Meninas, bolinho saiu do forno. Olha só, gente, ficou parecendo uma queijadinha, só que ficou uma queijadona, né? Ele é um bolo que não cresce muito, ó, gente. E tinha pouco fermento também, mas ele é um bolo que fica pequenininho mesmo. E... nossa, o cheiro que tá na casa de bolo de milho tá, nossa, uma delícia. Então, eu vou partir aqui ele. Olha só como ficou lindo em cima, gente. Com o coco e o açúcar que eu coloquei. Nossa, fica muito bom esse bolinho. Eu já fiz várias vezes.
e fica uma delícia. A receita que eu postei no canal, eu não botei o coco nem o açúcar assim por cima, né, para ficar esse efeito assim, estilo queijadinha. Mas façam, meninas, é maravilhoso esse bolo, sabe? E super fácil, né? Porque vai tudo no liquidificador, depois forno e pronto. Bem fácil mesmo. Vê se pode, gente. Aurinha quer fazer tudo, né, Laura? Tá fazendo o que é tu, hein, menina? Varrendo. Varrendo o quê, menina? Varrendo o chão, né? Pra que tá varrendo esse chão? Pra quê? Tá sujo. Deixa aí que depois varre. Mas eu vou varrer agora. Porque tá sujo. Quem foi que sujou aí? Quem foi? Quem sujou, Laura? Ai, gente. Posso com uma coisa dessa? Posso com isso? Essa menina querendo varrer a casa da avó? Não é, Laura? Tu gosta de fazer isso, é, Laurinha? Repara, gente, tem gente grande que não sabe nem pegar direito na vassoura. E essa menina, com 4 anos de idade, olha só. Pega direitinho na vassoura, viu? A vassoura maior do que ela, 10 mil vezes. E ela agarradinha, ó, sai puxando o lixinho. A avó dela tava arrumando ali a despensa. Não é, Laurinha? Meu Deus. Que cresça assim, viu, Laura? Que cresça assim, bem disposta, né? Ela acha o máximo, ela tá achando o máximo fazer isso. Eu fui pegar a vassoura dela, misericórdia, e abri no berreiro. Aí deixei, deixa ela aí. Deixa ela. Né, Leide? Te amo. Tira aqui, gente, um pedacinho. Se Laurinha tá aqui, porque Laurinha quer, né, Laurinha? Laurinha quer também. Vamos ver como é dentro. Tá maravilhoso. Dentro é tudo de queijo. Olha só, gente, que bolo lindo. Muito lindo. Olha. Que delícia. Dá uma vontade de comer. Dá vontade de comer, Laurinha. Olha só, gente, aqui, ó. Ó. E ele fica nessa bem macio. Ó. Tamanho bem legal para você servir assim, uma visita, né? Nossa, muito legal. Muito macio, né? É, olha só que lindo. Que lindo. Vou comer, comer, comer agora. Fazer o um cafezinho para comer com bolinho. E? E eu? Meninas, eu tô aqui comendo, eu já comi um pedaço bom. Esse bolo tá maravilhoso. Maravilhoso. Esse coquinho por cima com o açúcar que eu coloquei deu todo um gostinho a mais. E, gente, é o bom também é que é um bolo de milho, que não precisa ir aquele monte de óleo, aquela xícara, né? Que geralmente nos bolos de milho vão. É um bolo super fácil de fazer. E dessa vez eu nem usei o leite de coco. Usei o leite normal e ficou maravilhoso, gente do céu. Quem fizer esse bolo, gente... Ai, tô suja aqui, desculpa aí, viu, gente? Me sigam lá no Insta. Posta no vídeo quando vocês fizerem alguma coisa que eu ensinar aqui no canal pra vocês. Me marca lá no Instagram pra mim curtir, pra mim comentar, pra mim postar lá nos meus stories a receitinha que eu ensinei a vocês aqui. Lá no meu Instagram também, gente. Eu quero compartilhar muito também lá no Instagram. Quando terminar essa fase dos vídeos, eu quero também me dedicar demais ao Instagram. E eu conto com vocês por lá também, tá bom? Então vou aqui cortar mais um pedacinho de bolo pra comer, porque o café tá terminando de ficar pronto. E eu já comi aquele pedaço, gente. Tá divino, maravilhoso.